Divine Truth. The topic of this presentation is repentance and forgiveness. It was presented in Sao Paulo, Brazil on 11th of August 2012. This is part 1. That's good. Okay. Welcome. Bem-vindos. Welcome to our Brazilian people. Quero dar as boas-vindas para o povo brasileiro. And also to our Swedish people. Para o povo sueco. Suíço ou sueco? Sueco. Sueco. Yeah. And today, what I was thinking of doing was talking to you about something that's very, very important from God's perspective. Hoje eu estava pensando em falar algo para vocês que é muito importante da perspectiva de Deus. And that is the principles of repentance and forgiveness. Este tem a ver com os princípios de arrependimento e perdão. But let's start at the beginning. Mas vamos começar do início. All of you would have heard of the term karma. Todos vocês já devem ter escutado o termo karma, which is the paying of the penalties of your life. Que significa pagar as penalidades da sua vida. That is lived out of harmony with love. Em que você viveu em desarmonia com o amor. But in traditional spiritual circles. Mas em círculos espirituais tradicionais. Karma is said to be related to reincarnation. Eles relacionam o karma com a reencarnação. In other words, when a person has been born again. Em outras palavras, quando uma pessoa nasceu novamente, there is a belief that they were paying for their previous lives. Existe uma crença que elas estavam pagando pelas vidas passadas. Actions that were out of harmony with love. Em ações que estavam em desarmonia com o amor. And they feel that the next life. E eles acreditam que na próxima vida is something that they would then have to pay for. For the actions of the previous life. Que seria uma oportunidade de pagar pelas ações da vida anterior. But the spirits in the spirit world know. Mas os espíritos no mundo espiritual sabem. That karma is something that happens every single moment. Que o karma é algo que acontece a todo momento. In other words, every single moment we choose to act out of harmony with love. Em outras palavras, em cada momento que decidimos agir em desarmonia com o amor, there is an automatic damage that occurs to our own soul. Ocorre dano automático na nossa alma. And this happens the instant we act out of harmony with love. Isso acontece no instante em que agimos em desarmonia com o amor. And not some later time or in our next life. Não acontece mais tarde ou numa próxima vida. There is a name given to karma in the spirit world. Existe nome que foi dado para o karma no mundo espiritual. And the name given is called the law of compensation. E o nome que foi dado é a lei da compensação. Compensation. And this law states. E essa lei diz that whenever we act out of harmony with love, que toda vez que agimos em desarmonia com o amor, there will be an automatic damage to our own soul. Ocorrerá dano automático na nossa alma. And also damage to another person's soul who we might have harmed. E também vai ocorrer dano, prejuízo na alma de uma outra pessoa que talvez nós tenhamos feito. And we carry around this injury. E carregamos essa lesão until we're prepared to correct it. Until we're prepared to change and correct it. Até que estejamos preparados de mudar e corrigir. This is what is called the law of compensation. É isso que se chama a lei da compensação. So whatever you have been taught about karma. Então tudo que foi lhe ensinado a respeito do karma. Is really what the law of compensation is. É na verdade o que é a lei da compensação. But it is not related to reincarnation. Mas não está relacionada à reencarnação. But rather something that happens in your day-to-day life as you live your life. E sim é algo que acontece na sua vida todos os dias da maneira que você vive a sua vida. So does that make sense to everyone? E isso faz sentido para todo mundo que está aqui? Okay. There is this law of compensation. Essa lei da compensação is a very restricting law. É uma lei que restringe. In that anything that we do out of harmony with love. Em que qualquer coisa que façamos que esteja em desarmonia com o amor. Is automatically needing to be compensated for. É automaticamente ela automaticamente necessita ser compensada. And it's not our definition of love, e não tem a ver com a nossa definição do amor. But it is God's definition of love that is taken. Mas é a definição de Deus do amor que é levada em consideração. And quite often what we believe is loving, e frequentemente aquilo que nós acreditamos que é amoroso, is nowhere near as loving as what God believes is loving. Não é nem perto amoroso quando comparado com a maneira que Deus vê o amor. So this law has been made by God. Então essa lei foi feita por Deus. To help people come to see when they are being unloving. Para ajudar que as pessoas possam ver quando elas estão sendo desamorosas. And so that they take actions to correct their unloving behavior. E para que elas possam tomar atitudes para corrigir essas atitudes não amorosas. Now in a previous discussion in Belo Horizonte. Numa discussão anterior em Belo Horizonte. We talked about the relationship between God and man. Nós falamos sobre a relação entre o homem e Deus. And that from God's perspective all development is about love. Que da perspectiva de Deus todo o desenvolvimento tem a ver com amor. So when we talk about spiritual development, então quando falamos em desenvolvimento espiritual, we are not referring to development in metaphysical actions. Não estamos falando em desenvolvimento relativo a ações metafísicas. Or development in special gifts. Ou desenvolvimento de dons especiais. But primarily talking about the quality of love. Mas principalmente falando da qualidade do amor. Every one of God's laws are developing this quality of love. Todas as leis de Deus são desenvolvidas nessa qualidade do amor. And God's entire universe is constructed by laws surrounding love. E o universo inteiro de Deus é construído através de leis que estão ao redor dele. So when we are involved in what is called karma, então quando estamos envolvidos naquilo que se chama karma, or what most of the spirits call the law of compensation, ou que a maioria dos espíritos chama como lei de compensação, these are actions that the universe takes. Essas são ações que o universo assume. Based on the law, baseado na lei, to help us to become more loving. Para nos ajudar para que nos tornemos mais amorosos. But this is a very slow way of becoming loving. Mas essa é uma forma muito lenta de se tornar amoroso. And the reason why is because every single action has to be measured. O motivo disso é porque cada ação tem que ser medida. And then corrected if it's out of harmony with love. E corrigida se estiver em desarmonia com o amor. And this is a very, very slow process. Esse é um processo muito lento. Most people on earth have very little idea how unloving they are. A maioria das pessoas na Terra tem muito pouca ideia de quão não amorosos eles são. And so often they are taking actions. Então frequentemente estão assumindo ações which are unloving every single day. Que não são amorosas todos os dias. And the law of compensation. E a lei da compensação. Or karma. Ou o karma. Is placing the penalty upon the soul. Está colocando penalidade sobre a alma. For the breaking of the law. Pela quebra da lei. But most people are unaware of this. Mas a maioria das pessoas desconhecem isso. And it's only when they pass over into the spirit world. E é só quando elas passam para o mundo espiritual. And they look at their face in a mirror. E que elas se olham no espelho. And they look at their body. E olham o seu corpo. They see all of the errors that they have done all of their life. Eles enxergam todos os erros que fizeram e que cometeram durante toda a sua vida. And so for most people when they pass over, então para a maioria das pessoas quando elas passam para o outro lado, they find it very confronting. Eles acham isso bastante confrontante. And they find it very difficult to come face to face with what has happened. E é muito difícil ficar frente a frente com o que ocorreu. And because very little is known about this on the earth. E porque muito pouco se sabe a respeito disso aqui na Terra. Most people on earth continue to take unloving actions. A maioria das pessoas continuam tomando atitudes não amorosas. That they believe are loving. Que eles acreditam que sejam amorosos. And it's only when they pass over into the spirit world. E é só quando passam para o mundo espiritual. And they see their dark condition. E que elas enxergam sua condição escura. And they realize that something must be wrong. Que elas se dão conta que alguma coisa está errada. So what we would like to do, então o que gostaríamos de fazer? If we can just shut that door, perhaps. Oh, it's his car, is it? It's a bit hard to shut the door and then open it again, isn't it? There's lots of spirit interaction going on here. Tem muita interação de espíritos acontecendo aqui nesse momento. Often spirits want to interrupt these kind of conversations. Frequentemente os espíritos querem interromper esse tipo de conversa. Because it is also very confronting for them to hear the same material. Porque é muito confrontante para eles também escutar esse assunto. And this is something that happens regularly during the talks that I give. Isso acontece muito frequentemente durante as palestras que eu dou. So getting back to the point of our discussion so far. Então voltando ao ponto de nossa discussão. God is trying to help us to become more loving. Deus está tentando nos ajudar a nos tornarmos mais amorosos. Então Deus criou algumas leis que nos refina, nos tornam mais amorosos. E essa lei é tal que quando fazemos alguma coisa que está em desarmonia com o amor, ocorre uma correção automática na nossa alma. That is painful. Que é dolorosa. And this pain is telling us, e essa dor está nos dizendo, that we just took an action out of harmony with love. Que nós agimos de forma não amorosa. But most people on earth are very desensitized to pain. Mas a maioria das pessoas na Terra estão muito dessensibilizadas à dor. And as a result of that, they are not sensitive to this painful consequence. Como resultado disso, eles não são sensíveis a essa consequência dolorosa. And so they continue their same actions that they took before. E então as pessoas continuam as mesmas ações que tomaram anteriormente. Without listening to the correction that was given. Sem escutar a correção que foi dada. Now, to establish a relationship with God, para estabelecer uma relação com Deus, and the main point of my traveling the world, talking to people, e o ponto principal de eu viajar ao mundo para falar com as pessoas, is to help them establish a relationship with God. É para ajudar as pessoas a realizar, a ter uma relação com Deus. To help them become at one with God. Para fazer com que as pessoas fiquem como uno com Deus, unificados. When we become at one with God, quando nos tornamos uno com Deus, we can no longer do anything that is unloving. Não conseguimos mais fazer nada que não seja amoroso. And there is automatically, therefore, no penalty. E automaticamente não temos mais penalidade. Because every action we take is based upon love. Porque todas as nossas ações são baseadas no amor. Now, what I would like to do is illustrate the difference between this law. O que eu gostaria de fazer agora é ilustrar a diferença entre essa lei and another law that will help you have a relationship with God. E uma outra lei que vai ajudar vocês a ter uma relação com Deus. And this is called the law of repentance and forgiveness. Essas são chamadas a lei do arrependimento e do perdão. Now, before we proceed with that particular law, antes de passarmos a falar dessa lei em particular, what we would like to do is explain how laws have a hierarchy. Gostaríamos de explicar a hierarquia entre as leis. For instance, with the physical laws, por exemplo, as leis físicas. You've heard of the law of gravity. Vocês já ouviram falar da lei da gravidade? The law of gravity is about what happens to a person or any mass. A lei da gravidade é a respeito do que acontece com uma pessoa ou qualquer massa. When there is no firm substance under us. Quando não há nenhuma substância firme abaixo de nós. This law determines how fast we will be attracted. Essa lei determina a velocidade com a qual vamos ser atraídos to the ground, yeah. Ao chão. Yep. And this law of gravity is a very fundamental law. Essa lei da gravidade é uma lei muito fundamental. If we did not have gravity, se não existisse a gravidade, we would fly off the earth. Nós voaríamos para fora do planeta a uma velocidade de 16 mil quilômetros por hora. Yeah. And we would fly out into space. E voaríamos para fora no espaço. Because that's how fast the Earth is spinning. Porque essa é a velocidade que a Terra está girando. And anything that is on the top of the Earth spinning at the same speed. E tudo que está em cima da Terra girando na mesma velocidade. That is not connected firmly to the Earth. Que não está conectado firmemente à Terra. Through this gravity. Através da gravidade. Would automatically fly out into space. Automaticamente voaria para o espaço. So we would arrive on the Earth just being born. Então nós chegaríamos na Terra acabando de nascer. And within a few seconds we would die. Em alguns segundos nós morreríamos. Porque não há nada que possa nos impedir de voar para o espaço. Now there is another law which supersedes this law. Tem uma outra lei que supera essa lei. And that is the law of aerodynamics. Que é a lei da aerodinâmica. And this law states. E essa lei diz desde que eu tenho uma estrutura curva que é movimentada rapidamente, suficientemente rápida no ar, lift will be created, que elevação ocorrerá due to the pressure above the wing, devido à pressão que está acima da asa, sendo mais baixa do que a pressão que está embaixo da asa. And this creates the lift. E isso cria a elevação. If I have one of these wings, se eu tiver tipo essas asas, then I can overcome gravity. Então eu poderei superar a gravidade. So this law is higher than this law. Então essa lei é superior a essa aqui. In that this law overcomes this law. Em que essa lei supera essa. The law of aerodynamics overcomes the law of gravity. A lei da aerodinâmica supera a lei da gravidade. Both laws are still in operation at the same time. Mas ambas as leis estão operando ao mesmo tempo. But the conditions are different for the law of aerodynamics. Mas as condições são diferentes, por exemplo, para a lei da aerodinâmica. And because the conditions are different, e porque as condições são diferentes, it acts like the previous law is not there for a moment. Ela age como se a lei anterior não estivesse tendo efeito. For as long as we put into practice the conditions of this law, enquanto coloquemos em prática as condições dessa lei, then it looks like this law does not exist. Parece que essa outra lei não existe. But as soon as this law, the conditions are not the same anymore for this law. E logo que as condições não estejam as mesmas para essa lei, then gravity instantly comes into action. E instantaneamente a gravidade começa a entrar em ação. So if we're flying along in our airplane, então se estamos voando no nosso avião, and one of the wing breaks, e uma das asas quebra, now the law of gravity comes into action. Agora a lei da gravidade entra em ação. Even though we have one wing, embora tenhamos ainda uma asa, there is no balance. Não há equilíbrio. And now the law of gravity will take over. Então a lei da gravidade assume and pull us straight to the ground. E nos puxa direto para o chão. Now this is very much the same with all of God's laws. Isso é bem parecido com a maioria das leis de Deus. All of God's laws have a hierarchy like this. Todas as leis de Deus têm uma hierarquia deste tipo. And the highest laws operate upon the soul. E as leis superiores, as mais altas, operam sobre a alma. And the soul is not our spirit body. E a alma não é o nosso corpo espiritual. And it is not our physical body. E também não é o nosso corpo físico. It is our real self. É o nosso ser verdadeiro. And it is the highest of God's creations. E é o mais alto das criações de Deus. So these laws here, these two laws. Então essas duas leis. That's the laws of aerodynamics and the law of gravity. A lei da aerodinâmica, a lei da gravidade. They operate upon my physical body. Elas operam sobre o meu corpo físico. But they do not operate upon my soul. mas não operam sobre a minha alma. They also do not operate upon my spirit body. Também não operam sobre o meu corpo espiritual. This is why a person can have an experience. É por isso que uma pessoa pode ter uma experiência of leaving their physical body, de deixar o seu corpo físico, and traveling through what many call the astral travel, e fazer o que se chama uma viagem astral. And then return back to the physical body. E voltar para o corpo físico. Because the soul and the spirit body, porque a alma e o corpo espiritual, are not forced to stay on the earth. Não são forçados para ficar na terra. Through the law of gravity. Através da lei da gravidade. So our soul and our spirit body, então o nosso corpo espiritual e nossa alma, can leave our physical body, podem partir e deixar o corpo físico, and return to our physical body, e voltar para o corpo físico. And each of us do this every night when we go to sleep. E todos nós fazemos isso toda noite quando vamos dormir. But there are laws, mas existem leis, that operate only upon the soul, que operam somente sobre a alma. And these laws are the highest possible laws that God has made. E são as leis mais altas que Deus já criou. Every action of these laws are to do with love. Cada ação dessas leis tem a ver com amor. And the law of compensation that I previously mentioned. E a lei da compensação que eu acabei de falar. Is a law operating upon the soul. É uma lei que opera sobre a alma. But it is one of the lowest laws operating upon the soul. Mas é uma das leis mais baixas que opera sobre a alma. Just like the law of gravity is a low law operating upon the physical body. Como a lei da gravidade é uma lei inferior que opera sobre o corpo físico. The law of compensation is a low law operating upon the soul. A lei da compensação é uma lei inferior que opera sobre a alma. And there are higher laws that also can operate upon the soul. Também existem leis superiores que também operam sobre a alma. That can cause the soul to fly, as it were. Que podem fazer com que a alma voe, por exemplo. Similar to how wings can cause the physical body to fly. Similar às asas que fazem o corpo físico voar. And these laws are all called the laws of divine love. E essas leis são todas chamadas de leis do amor divino. And these laws surround one primary law, and that is the law. Todas essas leis estão ao redor de uma lei principal, que é a lei. The law of repentance. Lei do arrependimento. And forgiveness. E do perdão. Now, very few spirits in the spirit world. Muito poucos espíritos no mundo espiritual. Have heard of this law. Já ouviram falar dessa lei. For that reason, very few people on earth have been told it. Por isso que muito poucas pessoas na Terra também ouviram falar. Now, almost every spirit knows of this law. Mas quase todo o espírito já conhece esta lei aqui. So I'm referring now to the law of compensation. A lei da compensação. Almost every spirit knows that law. Quase todos os espíritos conhecem essa lei. And so when they speak to the earth through a medium, então quando eles falam com a terra através de uma médium, they speak of this law in operation. Eles falam dessa lei em operação. But very few spirits know of this law, the law of repentance and forgiveness. Mas muito poucos espíritos conhecem essa lei, a lei do arrependimento e do perdão. And for that reason, very few people on earth ever hear of this law. Por esse motivo que muito poucas pessoas na Terra ouviram falar essa lei. And so many people who pass over from the earth to the spirit world. Então muitas pessoas que passam para o mundo espiritual da Terra. When they look at their condition in the mirror. Quando elas olham a sua condição no espelho. And they see their dark condition. E elas enxergam a condição escura em que estão. After a while they realize that their dark condition is because of the lack of love in their soul. Depois de tempo elas se dão conta de que a condição escura é por falta de amor na sua alma. And then because it is not well known about the law of repentance and forgiveness. E porque não se conhece muito a lei do arrependimento e do perdão. They realize they have to engage the law of compensation. Elas se dão conta que tem que se engajar na lei da compensação. In order to remove these unloving actions that are the result in their soul. Para poder remover essas ações desamorosas que estão na sua alma. But they don't realize that we could actually remove them using a higher law. Elas não sabem ou não entendem que é possível remover essa escuridão utilizando uma lei superior. And it's this law that I would like to discuss with you in detail. E é sobre essa lei que eu gostaria de discutir com vocês em detalhe. Are there any questions about it so far? Alguma pergunta sobre isso até agora? And everyone understands the hierarchy of law? E todo mundo entende a hierarquia das leis? Yes, and everyone can see just like gravity is lower than aerodynamics. Todo mundo consegue ver que como a gravidade, por exemplo, é inferior à aerodinâmica. So too, this law of compensation will be lower than the law of repentance. Então a lei da compensação é inferior à lei do arrependimento e do perdão. Okay. The law of compensation operates directly on the soul. A lei da compensação atua sobre a alma diretamente. E afeta o corpo espiritual e o corpo físico em velocidades diferentes, por exemplo? Yes, the soul, of course, whatever is happening in the soul. Sim, qualquer coisa que está acontecendo na alma. Because the soul is connected to the spirit body. Porque a alma é conectada ao corpo espiritual. There will be an effect in the spirit body. Haverá efeito no corpo espiritual. So when a person can see their chakras. Então quando uma pessoa consegue enxergar os seus chakras. There will be certain effects on the chakras. Haverá alguns efeitos sobre os chakras. That come from the soul. Que estão vindo da alma. And in fact, all of the energy points of your spirit body. E de fato todos os pontos energéticos do seu corpo espiritual. Are all dependent upon what's happening in the soul. São todos dependentes daquilo que acontece na alma. In addition, the physical body. E além disso, o corpo físico. Is also influenced only by the soul. Também é somente influenciado pela alma. So these blocked up feelings and lack of love. Inside of the soul. Então essas emoções trancadas, essa falta de amor dentro da alma, affect the suffering of the physical body. Afetam o sofrimento do corpo físico. Now the physical body changes the oldest cells in our physical body. Então o corpo físico e as suas células mais velhas are around 7 years old. Duram em torno de 7 anos. And every 7 years our physical body's cells replicate. E a cada 7 anos as células do corpo físico se replicam. There are some cells that replicate much faster than this. Algumas fazem isso muito mais rápido. But that is normal. The 7-year period is normal. Mas o período de 7 anos é que é o normal. So if a change happens in the soul. Então se uma mudança ocorre dentro da alma. Where the soul becomes more unloving. E a alma quando uma alma se torna menos amorosa, then you'll start to see the effect in the physical body. Então você vai começar a ver o efeito no corpo físico. 7 years later. 7 anos depois. But you will see the effect in the spirit body. Mas você poderá ver o efeito no corpo espiritual. Much sooner. Muito antes. Because almost all cells in the spirit body replicate. Porque as células do corpo espiritual se replicam, a maioria delas. Within 1 month of our time here on Earth. Dentro de 1 mês do nosso tempo aqui na Terra. So you'll see the effect much more rapidly in the spirit body. Então você verá o efeito muito mais rapidamente no corpo espiritual. When the soul acts out of harmony with love. Quando a alma age em desarmonia com amor. Yep. So the soul has a direct effect on the physical body without passing through the spiritual body. Então a alma tem efeito direto no corpo físico sem passar pelo corpo espiritual. The reality is a little, if I can draw the reality a bit differently. Se eu puder desenhar a realidade de uma maneira pouquinho diferente. If you can imagine that this red is the physical body. Se você puder imaginar que esse vermelho é o corpo físico. And this blue is the spirit body. E o azul é o corpo espiritual. That's how the two bodies look. É assim que a aparência dos dois corpos. And then if you can imagine that this yellow is the soul. E se você conseguir imaginar que o amarelo é a alma. You can see that the soul. Você pode ver que a alma envelops both bodies. Encapsula os dois corpos. Now, because the soul envelops both bodies, e porque a alma encapsula os dois corpos, anything that happens to the soul, qualquer coisa que acontecer com a alma, automatically affects both bodies. Automaticamente afeta os dois corpos. Now, because the spirit body responds faster, Porque o corpo espiritual responde mais rapidamente. The spirit body's energy systems are the first things to be affected. Os sistemas energéticos do corpo espiritual são os primeiros a ser afetados. And this is why the chakras instantly change. E por isso que os chakras mudam instantaneamente. But the physical body, because of its genetic replication process. Mas o corpo físico, por causa do seu sistema genético de se replicar, takes much longer to be affected. Demora muito mais tempo para ser afetado. And could take up to 7 years for something that has changed in the soul. E pode demorar até 7 anos para algo que mudou na alma. To be shown in the physical body. Ser mostrado no corpo físico. The reality is, for most of us, a realidade é que para a maioria de nós, the time we die, o momento em que morremos, is when our body best mirrors. É quando o nosso corpo melhor mostra a nossa verdadeira condição de alma. Então, a maioria das pessoas, quando morrem de idade avançada, o corpo está muito envelhecido. Geralmente, as pessoas estão gordas em determinadas partes do corpo. The face is very lined. O rosto cheio de rugas. We have skin blemishes. Manchas na pele. And these are all a part of our spirit body's energy systems. Isso é tudo parte dos sistemas energéticos do corpo espiritual. Not working properly. Não funcionando corretamente. And that occurs because the soul. Isso ocorre porque a alma is already out of harmony with love. Já está em desarmonia com o amor. And it has caused these problems to both bodies. E causou isso aos dois corpos. Is there more you'd like to ask about that, Danny? Mais alguma pergunta sobre isso? Mary'd like to ask. Yeah, it was just about the level of compensation. Would you say that those effects are the results of the law of compensation? Sobre a lei da compensação, você poderia dizer que esses efeitos são resultados da lei da compensação? Yes, this gradual destruction of the spirit body. Essa destruição gradual do corpo espiritual e a destruição gradual do corpo físico são resultados de cada vez a alma age em desarmonia com o amor. And these bodies e estes corpos são uma das maneiras que podemos medir esse reflexo de como nós temos estado não amorosos. Of course, there are some other ways, é claro que existem outras maneiras, but often we are quite self-absorbed. Mas geralmente nós só olhamos para nós mesmos. And so looking at our body is a good way to measure things. Então, uma boa maneira de medir é olhar para o corpo. As we grow in love, e à medida que crescemos em amor, our bodies have the capacity to grow younger. Os nossos corpos têm a capacidade de rejuvenescer, rather than growing older. Ao invés de envelhecer. And in fact, scientists today do not even understand. E de fato, os cientistas hoje não entendem. Why the body grows old and dies? Por que o corpo envelhece e morre? But this is the reason why. Este é o motivo que isso acontece. It's because of the unloving decisions that are made in the soul. É por causa das decisões não amorosas que são tomadas na alma. That cause the spirit body to be degraded in its condition. Que causa a degradação do corpo espiritual em sua condição. And then causes the physical body to degrade in its condition. E depois causa a degradação do corpo físico em sua condição. Now, when we pass over into the spirit world, mas quando passamos para o mundo espiritual, we do not have the physical body anymore. Não temos mais o corpo físico. But we still have the spirit body. Mas ainda temos o corpo espiritual. And that is still reflecting the soul's condition. E isso continua refletindo a condição da alma. So it is the soul's condition in love. Então é a condição da alma em amor. That determines what happens to the spirit body. Que determina o que acontece com o corpo espiritual. And to the physical body. E com o corpo físico. And it's this law of compensation. E essa lei da compensação. That causes the gradual destruction of both bodies. Causa a destruição gradual de ambos os corpos. Because the soul is choosing to act out of harmony with love. Porque a alma está escolhendo agir em desarmonia com o amor. You can ask in Portuguese if you want. Yeah, then. If you're stuck in the law of compensation. Mm-hmm. a falta de amor. You're going to take much longer to revert the lack of love. Mas se você vai além da lei da compensação para a lei do arrependimento e perdão. So if you go beyond the law of compensation and you go to the law of repentance and forgiveness, you take a leap. Yes. Forward. You take a leap in helping your soul to become more loving very rapidly. Tu dá salto em fazer a tua alma se tornar mais amorosa mais rapidamente. This is why this law is very important to understand. Por isso que essa lei é muito importante de entender. But unfortunately, it's one of the laws on earth that are very rarely understood. Mas infelizmente é uma das leis que é menos entendida na Terra. Up till 2 million years ago, a gente estava sobre as leis velhas. We were under the old laws. Há cerca de 2 mil anos atrás. Around 2 million years ago. 2000? Oh, 2000? Really? 2 mil anos atrás. A lei mudou. As leis antigas. The laws changed. As leis que não falavam do amor de uma forma tão grande imperavam, a lei do amor passou a imperar. So the laws that didn't speak about love were stronger, and then the law that are related to love started operating. Well, let me explain what happened 2,000 years ago. Deixe-me explicar o que aconteceu há 2 mil anos atrás. All of God's laws still existed. Todas as leis de Deus já existiam. And in fact, all of God's laws still exist now, as they did millions of years ago. Todas as leis de Deus ainda existem hoje, como existiam há milhares de anos atrás. God's laws themselves do not change. As leis de Deus em si não se modificam. But our discovery of them changes. Mas a nossa descoberta delas muda. And 2,000 years ago, when I first came to Earth. Há 2 mil anos atrás, quando eu vim primeiramente para a Terra, eu ajudei a descoberta dessas leis ligadas ao amor divino. The laws existed before then, essas leis já existiam antes disso, but nobody had discovered them and or knew how to use them. Mas ninguém tinha descoberto-as ou como usá-las. Once somebody discovered them and learned how to use them, uma vez que alguém descobriu essas leis e aprendeu a usá-las, now that could benefit everybody. Então todos poderiam se beneficiar. Just like 100 years ago, somebody discovered aerodynamics. Como há 100 anos atrás alguém descobriu a aerodinâmica. And now everybody flies. E agora todo mundo voa. Well, almost everyone. Quase todo mundo. And it's very similar with regard to these laws. E é muito similar com relação a essas leis. Before 2,000 years ago, this law was the only law that was discovered. Antes de 2 mil anos atrás, essa era a única lei que conheciam. And this law, although it was present, nobody knew how to use it. Essa lei, embora existisse, ninguém sabia usá-la. And all of the laws of divine love were discovered at that time. E todas as leis do amor divino foram descobertas naquela época. But that doesn't mean that there isn't more laws to discover. Mas isso não significa que não existam mais leis para serem descobertas. Because God has created an infinite system. Porque Deus criou sistema infinito. And mankind is always discovering new things about what God has made. E a humanidade está sempre descobrindo novas coisas que Deus criou. It's not an issue of discovering, but applying. Well, you need to discover before you can apply. Yes. Sim, mas precisa descobrir antes de aplicar. You know, if you don't know what is available, often you go along blindly without being aware. Se você não sabe o que há disponível, você vai andar cego sem. So I agree, you need to apply it, but before you can apply it, you need to discover it. Eu concordo que tem que aplicá-la, mas antes de aplicá-la tem que descobri-la. Yeah. Danny? Então as cores e a luz que enxergamos ao redor das pessoas é do corpo espiritual ou é da alma? That is from the spirit body. É do corpo espiritual. But the spirit body's condition is reflected by the soul. Mas a condição do corpo espiritual é o reflexo da alma. So the soul causes the spirit body's condition. Então a alma causa a condição do corpo espiritual. The reality is when a person is developed in love. A realidade é quando uma pessoa é desenvolvida em amor. Most people on earth cannot see their aura. A maioria das pessoas não consegue enxergar a aura delas. Because the colors associated with a highly developed aura. Porque as cores associadas a uma aura altamente desenvolvida cannot be seen by the physical body's eyes. Não podem ser vistas pelos olhos físicos. And cannot be seen by most person's spirit body's eyes either. E também não pode ser vista pelos olhos do corpo espiritual também. So even so that, for example, a spirit who is white, por exemplo, um espírito que é branco, can appear white even if they are in the second dimension. Pode ser branco mesmo que estejam na segunda dimensão. But there are at the moment 36 levels of dimensions. Então, mas existem hoje 36 níveis de dimensões. And if white is by the second dimension, then you must wonder what is above. Então, se o branco é o que está na segunda dimensão, então você imagina as cores que tem acima. So many people on earth see images of spirits. Então, muitas pessoas na Terra enxergam imagens de espíritos. But this does not mean that the spirit is portraying themselves accurately to the person on earth. Isso não quer dizer que o espírito está se mostrando apuradamente para a pessoa na Terra. Spirits are capable of changing their condition. Os espíritos têm a capacidade de mudar a sua condição. And projecting an image into your mind of their condition. E projetar na sua mente uma imagem da condição deles. That they themselves do not have. Que eles na verdade não possuem. They are able to project a facade. Eles são capazes de projetar uma fachada. And we must be very careful if we cannot feel the spirit. Temos que ter cuidado se não conseguimos sentir o espírito. And feel its condition. E sentir a condição dele. Then we will believe what we see. Então vamos acabar acreditando naquilo que estamos vendo. Rather than feeling something more deeply. Ao invés de sentir algo mais profundamente. But you are correct in the sense that the spirit body is the aura that you see. E você está correto em dizer que o corpo espiritual é a aura que a gente enxerga. And the colors coming out of the spirit body are the emotions that are present in the soul. E as cores que saem do corpo espiritual são as emoções que estão na alma. So sometimes a person who is a very dark soul, às vezes a pessoa é uma alma muito escura, can have a bright color coming out of them. Pode ter uma cor luminosa saindo deles. Because in that moment they have an emotion of sincerity. Porque naquele momento eles tiveram uma emoção de sinceridade. Or of love. Ou de amor. And this emotion comes out as a different color than their dark soul. E essa emoção sai de uma cor diferente da cor da alma toda. But the spirit body will accurately reflect. Mas o corpo espiritual vai refletir apuradamente, through its appearance, através de sua aparência, the true long-term condition of the soul. A verdadeira condição de longo prazo da alma. We are all capable of occasional moments of brilliance. Nós somos todos capazes de momentos ocasionais de brilho. But once we are fully developed in love, mas uma vez que estejamos desenvolvido totalmente em amor, every moment will be a moment of brilliance. Todo momento será um momento de luz. Yep. So, are there any more questions about the way the soul affects the spirit body and material body? Mais alguma pergunta a respeito de como a alma afeta o corpo espiritual ou o corpo físico? And everyone understands that the soul envelops both bodies. E todo mundo entende que a alma encapsula ambos os corpos. And therefore controls their condition. E portanto controla a condição deles. Tony? One question. Would you say that quote vibrational remedies like homeopathy are operating on the spiritual body? Você diria que terapias vibracionais tipo homeopatia está operando sobre o corpo espiritual? Vibrational, so-called vibrational remedies. Os remédios vibracionais, como são conhecidos, where people are trying to improve their vibrations. Onde as pessoas estão tentando melhorar a sua energia vibracional. Can affect both the spirit body and the physical body. Pode afetar ambos o corpo espiritual e o corpo físico. But they will not change the soul. Mas elas não modificam a alma. Because the soul does not change. Porque a alma não muda. And the soul causes all of the problems in both of these bodies. E a alma causa os problemas em ambos os corpos. Any vibrational change or chakra change. Qualquer mudança vibracional ou mudança no chakra. Will generally have a temporary effect. Geralmente terá um efeito temporário. On the spirit body and the physical body. No corpo físico e no corpo espiritual. With one exception. Com uma exceção. Sometimes people have spirits attached to their spirit body. Às vezes as pessoas têm espíritos conectados ao seu corpo espiritual. And these spirits attach in a different location depending on where there is an injury emotionally. E esses espíritos se conectam a determinados locais onde tem lesão emocional. And if you break that attachment, e se você quebra essa conexão, then that part of the body will no longer be severely affected by that spirit. Então essa parte do corpo não mais será severamente afetada pelo espírito. And this will be an instant change. Isso será uma mudança instantânea. But aside from that, mas além disso, fora isso, the soul is the thing that determines the condition. A alma é o que determina a condição. So, when we are changing the soul, is it useful to use a therapy on the physical body, like rolling or something, to facilitate the change or not? Quando estamos tentando modificar a alma, ajuda a usar alguma terapia, tipo rolling, no corpo físico? The problem with any therapy that affects the physical body or the spirit body, o problema com qualquer terapia que afeta ou o corpo físico ou o corpo espiritual, is that in a way it makes us believe something has changed. É que de certa maneira faz com que a gente acredite que algo mudou. When the soul is yet to change. Quando a alma ainda tem que mudar. And we can start to begin to think. E podemos começar a pensar that we have actually changed. Que nós mudamos, na verdade. When the soul is still in the same damaged state. Quando a alma continua no mesmo estado danificado. The way I see my physical body. A maneira que eu enxergo o meu corpo físico. And the specific injuries that it has and pains that it experiences. E as lesões específicas que tem e as dores. Is that it's a perfect measuring stick to tell me what's wrong with my soul. Que é uma ferramenta que pode me medir e mostrar o que está acontecendo com a minha alma. Então, se eu gastar meu dinheiro tentando consertar os problemas do meu corpo físico, without doing any work on my soul, sem fazer algum trabalho sobre a alma, then I'm wasting both time and money. Então eu estou desperdiçando tempo e dinheiro. And also fooling myself in the process. E também me enganando nesse processo. It would be far more effective if I focused on my soul. Seria muito mais eficiente se eu focasse na minha alma. And allowed the physical and spirit bodies to reflect my condition. E permitisse que o corpo físico e o corpo espiritual refletissem a minha condição. Because that will tell me everything. Porque isso vai me dizer toda a verdade. I understand though that most people feel a bit resistive to that. Eu entendo que a maioria das pessoas tem resistência quanto a isso. Most people want the pain of their physical body to reduce. A maioria das pessoas querem que a dor do corpo físico se reduza. Without having to do anything else. Sem ter que fazer mais nada. And so they might take a pill. Então eles podem tomar um remédio. For example, I have a headache, so I take a headache tablet. Por exemplo, estou com dor de cabeça, tomo um remédio para dor de cabeça. Ao invés de enxergar que a minha dor de cabeça foi causada pela minha alma, reprimindo o seu desejo de chorar. Então, ao invés de enxergar a causa verdadeira da minha dor de cabeça, eu tomo uma pílula, um tablete. A dor de cabeça desaparece. And now my desire to cry has also disappeared. E também meu desejo de chorar também desapareceu. Because it's been suppressed. Porque foi reprimido. And I had a chance to release something from my soul. E eu tive a chance de liberar algo da minha alma. And I chose to try to fix my physical body instead. E eu escolhi tentar consertar o meu corpo físico. But the problem will still exist in my soul. Mas o problema ainda vai existir na minha alma. When we change the soul, is the change in the physical body instantaneous, or does it take a period of time? Quando nós mudamos na alma, a mudança do corpo físico é instantânea ou demora tempo? In almost all cases, the result is instantaneous. Em quase todos os casos, o resultado é instantâneo. Because of the soul no longer imposing a corrupted energy system upon the spirit body. Porque daí a alma para de impor um sistema energético corrupto no corpo. And so therefore, the energy system no longer affects the physical body. Então o sistema energético não mais afeta o corpo físico. And no longer causes damage to the physical body. E não causa mais danos ao corpo físico. However, there are some issues that our physical body faces. Mas tem algumas questões que o corpo físico encara. Which have a 7-year cycle. Que tem o ciclo de 7 anos. And so it may take some time before the effects show in the physical body. Então pode demorar tempo para que os efeitos sejam vistos no corpo físico. Anytime we engage this law, the law of compensation. Toda vez que nos engajarmos na lei da compensação. Any change that is made at the soul, qualquer mudança que é feita na alma, will have a slow, will have a gradual effect upon the bodies. Terá um efeito gradual sobre os corpos. In a positive direction. Numa direção positiva. And any unloving behaviors that we engage with our soul. E qualquer comportamento não amoroso que formos engajar. Will have a gradual effect on our bodies. Terá um efeito gradual sobre os nossos corpos. In a painful negative direction. Numa direção de dor negativa. When we talk about this law in a minute. Quando falamos nessa lei, you'll find that this law engages much faster processes. Que essa lei ela engaja processos muito mais velozes. Where instant things can happen to the physical body and the spirit body. Onde coisas instantâneas podem acontecer ao corpo físico e corpo espiritual. Based upon what occurs on the soul. Baseado no que ocorreu na alma. Yep. Numa espiral, e se estiver rodando na mesma dimensão dessa espiral, você está na lei da compensação rodando. It's like rotating in the same dimension of the spiral. You're under the law of compensation. E quando você faz um shift para uma dimensão acima, você está fora do tempo e do espaço da dimensão de baixo. Whoa, whoa. So when you shift to a higher law, continue. Yeah. So if you are stuck in this dimension of the spiral, going back and forth on the same, you are upon this law with this timing of this law. If you go a shift with an upper vibration and you have another time, another space, then you are upon that new law. No, the new laws are the law. Remember, I said earlier that all of the laws are operational on everyone. Lembra que eu disse que as leis operam sobre todas as pessoas. And it's just that many of us are not aware of it. Só que muitos de nós não temos consciência disso. The law of compensation operates upon every soul. A lei da compensação opera sobre todas as almas que não se engajaram na lei do arrependimento e do perdão. Sometimes within the one person, às vezes uma pessoa, there is some things that they are repentant and for. Que a pessoa se arrepende de algumas coisas. E ao mesmo tempo tem coisas que elas não se arrependem de ter feito. Então com as coisas que elas se arrependeram, essa lei está operando. E as coisas que elas não estão arrependidas, essa lei está operando. Então não é que a pessoa tenha abraçado toda a lei. This law all the time. Não quer dizer que a pessoa abraçou essa lei o tempo todo. Every time you do the shift, the timing of the upper law, the other law, is different from the timing of the first law. Exactly. Even if it's simultaneously to different subjects. Exactly. Just like the law of aerodynamics and gravity work in the same way. É como a lei da aerodinâmica e a gravidade funcionam da mesma maneira. It's very important to understand that. Because many times we think we're engaged in this law. É muito importante que entendemos isso, porque às vezes a gente acha que está engajado nessa lei do arrependimento e do perdão. When we are not. E não estamos. And we're actually engaging this law. E na verdade estamos atuando com essa lei. But understand that this law does help us progress. Mas tem que entender que essa lei nos ajuda a progredir. It's not a law that creates stagnation. Não é uma lei que cria estagnação. In fact, all of God's laws don't create stagnation. De fato, todas as leis de Deus não criam estagnação. All of God's laws are about making us progress. Todas as leis de Deus são para nos fazer progredir. But this progression is much slower. Mas essa progressão é muito mais lenta. Because we are resistive to the change. Can you repeat? Because we are resistive to the change. Porque estamos resistindo à mudança. Yeah. So when we are resistive to change, sim, quando resistimos à mudança, we are not repentant. Não estamos arrependidos. And now the law of compensation grinds away at us. Então a lei da compensação vai nos consumindo, trying to get us to change, nos fazendo mudar. And we are often at the same time trying to stop change. E ao mesmo tempo estamos tentando parar a mudança. And the reason why this law operates upon most people. E o motivo pelo qual essa lei opera sobre a maioria das pessoas. Most of the time. Ou a maioria do tempo. Is because most people are resistant to embracing more truth about love. Porque a maioria das pessoas são resistentes em abraçar mais verdade sobre o amor. And we have excuses. E temos desculpas. We have justifications. Justificativas. We minimize. Minimizamos o problema. We shift the blame onto other people. Passamos a culpa para os outros. These are all the things we do. São todas as coisas que fazemos. That are out of harmony with love. Que estão em desarmonia com o amor. And while we're doing that, the law of compensation is grinding away. Enquanto estamos fazendo isso, a lei da compensação está nos amassando. Trying to get us to realize that something is wrong. Para que tenhamos consciência de que algo está errado. So this is a very important law. Então essa é uma lei muito importante. For people who do not want to change. Para as pessoas que não querem mudar. But for people who want to change. Mas para as pessoas que querem mudar. This is a much more important law. Essa é uma lei muito mais importante. Because this is a way you can embrace change very rapidly. Que é uma maneira de abraçar a mudança muito rapidamente. But both laws are essential in God's universe. Mas ambas as leis são essenciais no universo de Deus. To cause a correction of people. Para causar a correção das pessoas. And to bring the entire universe into more love. E para trazer todo o universo em mais amor. So they're both very important. Então são muito importantes ambas. But this one is because we are resistive. Essa é porque temos resistências. And this one is because we are willing. E essa é porque temos vontade. And when you are willing, you can do things much faster. E quando você tem vontade, você consegue fazer as coisas mais rapidamente. Than if you're resistive. Do que se você estiver resistente. So perhaps we need to now discuss the law of repentance and forgiveness. Talvez devamos discutir sobre a lei do arrependimento e do perdão. In a lot more detail. Em muito mais detalhes. And then we'll understand what's involved. E vamos poder compreender o que está envolvido. Yep. So, yeah. You go first. When we use the law of compensation. Is that where we need to get sick to learn? A very good question. Ótima pergunta. The reality is most of us get sick. A realidade, a maioria de nós fica doente. Because we are already rejecting truth. Porque já estamos rejeitando a verdade. And in fact, all sickness is the result of the rejection of truth. Na verdade, todas as doenças são o resultado da rejeição da verdade. Or if you could say it more specifically. Ou se pudermos dizer mais especificamente. The result of acting in an unloving way. O resultado de agir de uma maneira não amorosa. Without noticing it. Sem notar isso. And as a result of that. E como resultado disso, for many years we have suppressed these conditions of this. We let's say it the other way. For many years we have engaged the unloving behavior. Por muitos anos nós estávamos engajados nesse comportamento não amoroso. And the physical body sickness is showing us something is wrong. E a doença do corpo físico está nos mostrando que algo está errado. And the law of compensation. E a lei da compensação is causing our physical body to be sick. Está causando a doença do nosso corpo. But when you think about it, it's not really the law that causes it. Mas quando se pensa nisso, não é bem a lei que causa a doença. It's our unwillingness to see what's in the soul that causes it. É a vontade que temos de não enxergar o que está na alma. But all physical sickness that we ever experience. Mas todas as doenças que já experimentamos. And all accidents that we have. E todos os acidentes que temos. Are all the result of something that's going on in the soul. São todos resultados de algo que está ocorrendo na alma. Something that we need to correct. Algo que temos que corrigir. And the law of compensation is showing us. E a lei da compensação está nos mostrando isso. Now the law of compensation is rapid in its action. A lei da compensação é rápida em sua ação. And in some cases can cause very rapid effects. Às vezes pode trazer efeitos rápidos, bem rápidos. Such as an accident. Tipo acidente. Other times we are suppressing over a long period of time. Outras vezes estamos nos reprimindo por muito tempo. And we are slowly becoming more resistive. E lentamente ficando cada vez mais resistentes. And this is usually the cause of our physical sicknesses and diseases. E isso é o que geralmente causa as doenças do corpo físico. Yeah, yeah, yeah. Mary? Yes. Pode ser que sejamos não amorosos com os outros e conosco mesmos. Remember that the love is not just about loving others. Lembra que o amor não é só sobre amar o outro ou os outros. But it's also about loving yourself. É também sobre amar a si mesmo. You cannot sacrifice the love of others for yourself. Você não pode sacrificar o amor dos outros por você. And you cannot sacrifice the love of yourself for others. E você não pode sacrificar o amor por você, pelos outros. There needs to be a perfect balance in the soul of love of others and self. Tem que ter equilíbrio perfeito na alma entre o amor por si e o amor pelos outros. And in fact, true love of yourself. E de fato, o amor verdadeiro por si mesmo. And true love of others. E verdadeiro amor pelos outros. Will never cause a compromise between those two positions. Não vai causar nenhum comprometimento entre essas duas condições. Mas muitos de nós foi ensinado a não nos amar. Ou nos ensinaram a ser egoístas. Onde não amamos os outros. E a lei da compensação vai nos mostrar em ambos os casos. Que existe um problema na nossa alma. And this law is the effect. E essa lei é o efeito of the soul's unloving choices. Das escolhas não amorosas que a alma fez. The soul itself will attract. A alma em si irá atrair. Through the law of attraction. Através da lei da atração. New events that will cause the soul to be triggered emotionally. Novos eventos que vão acionar a alma. But these new events, if we act unlovingly with them, mas se frente a esses novos eventos agirmos de forma não amorosa, will cause a further degradation of our soul. Vai causar futura degradação da nossa alma. So, for example, let's say that I feel I'm a woman and I feel unloved by men. Por exemplo, vamos dizer que eu sou uma mulher e não me sinto amada pelos homens. I will then attract a man who is unloving towards me. Eu vou atrair um homem que não é amoroso comigo. And this is because my soul doesn't have a good opinion of itself. Isso é porque a minha alma não tem uma opinião positiva a respeito de mim mesma. And so it will automatically attract a man who reflects that opinion. Então automaticamente vai atrair um homem que reflete essa opinião que eu tenho. Now in that interaction I have a choice. Então nessa interação eu tenho uma escolha. I could choose to ask the man to leave. Eu posso escolher e pedir para esse homem ir embora. And thereby grow in my condition of love towards myself. E assim crescer na minha condição de amor comigo mesmo. Or I can choose to embrace the unloving actions of the man. Ou eu posso escolher de abraçar e aceitar as ações não amorosas do homem. And because of my fear or other emotion. E por causa do meu medo ou por outras emoções. Choose to do whatever he wants. Escolho fazer tudo que ele quer. And this will reduce my condition. Isso vai reduzir a minha condição. Because I am being unloving to myself. Porque eu estou sendo não amorosa comigo mesmo. And so in this regard we see how love of self. Então, dessa forma, enxergamos como amor por si is just as important to God as love of others. É tão importante para Deus quanto o amor pelos outros. In fact, to God it is of equal importance. De fato, para Deus é de igual importância. That you love yourself as well as love others. Que você se ame como também ama os outros. And true love of self does not sacrifice for others. E o verdadeiro amor por si não sacrifica pelos outros. And true love of others does not sacrifice yourself. E amor verdadeiro pelos outros não sacrifica amor por você. And this is something that the whole world needs to learn about. Isso é algo que o mundo inteiro tem que entender. So once we understand that everything is about what's happening with love in the soul. Então, quando entendemos que tudo o que está acontecendo na alma tem a ver com amor. And we see the law of attraction is a loving law. E enxergamos que a lei da atração é uma lei amorosa. That is attempting to correct the unwilling soul. Que está tentando corrigir a alma que não tem vontade. Oh, sorry, the law of compensation. Yeah, I translated attraction. A lei da compensação. So the law of compensation is a loving law. É uma lei amorosa. Attempting to correct the unwilling soul. Que está tentando corrigir a alma que não sente vontade. This law of repentance and forgiveness. E a lei do arrependimento e do perdão. Is a law that involves the willing soul. É a lei que envolve a alma que tem vontade. It's a way for the willing soul to be corrected. É a forma de correção da alma que sente vontade. And become more in harmony with love. E se tornar ficar mais em harmonia com o amor. So let's explain the law in more detail, shall we? Então vamos explicar essa lei em mais detalhes. Então a maneira de ela está explicando que a lei da do arrependimento e do perdão é como se fosse construir a seu próprio avião para voar. Yes, the reason why I use this analogy. O motivo pelo qual eu uso essa analogia is because it illustrates the higher law superseding a lower law. É porque ela ilustra que a lei superior supera a lei inferior. And the beauty of this law is it can create so many things, can't it? E a beleza dessa lei que ela pode criar tantas coisas. When we're bound to the earth, quando estamos presos à terra, and this law is underway, e essa lei está funcionando, there is a limitation of how fast we can travel. Existe limite da velocidade que podemos viajar. There's a limitation of where we can go. Uma limitação de local que podemos ir. As soon as we engage this law, logo que nos engajamos nessa lei, now there are less limitations. Agora temos menos limitações. It's exactly the same with the relationship between these laws. É a mesma relação que existe entre essas duas leis. However, I wouldn't say that we build the airplane. Embora eu não diria que nós construímos o avião. God's already built it. Oh, Deus já construiu esse avião. It's just us finding it. Yes. É, nós temos que encontrá-lo. Yeah. Actually, from a physical perspective, de uma perspectiva física, there are higher laws actually of movement. Existem leis superiores que estão se movimentando. Above the law of aerodynamics. Acima ainda da lei da aerodinâmica. And this is, for example, the law of teleportation. Por exemplo, a lei de teletransporte, which man has not yet discovered, que o homem ainda não descobriu, is one of such laws. É uma dessas leis. But this law is one of the highest laws that affect the soul. Mas essa é uma das leis mais altas que afetam a alma. And one of the reasons why is because it engages your desire. Dos motivos é porque engaja o seu desejo. And the laws that engage desire, e as leis que engajam o desejo, are more powerful than the laws that engage resistance. São mais poderosas do que as leis que engajam a resistência. Yeah. So this law engages resistance. Essa lei engaja a resistência. And this is the law that most people on the planet are always engaging without knowing. E essa é a lei que a maioria das pessoas do planeta estão sempre engajados sem saber. So the law of compensation, we are automatically engaging without realizing most of the time. A lei da compensação, nós estamos automaticamente nos engajando sem se tocar disso. But this law cannot be engaged mistakenly. Mas essa lei não pode ser engajada através de de forma errônea. Não, né? It's like when only when you know it, you engage it. Not only that. Yeah, it can only be engaged through desire. Só pode se engajar nessa lei através do desejo, sabendo que está engajando nela. And that's why it is more powerful law. E é por isso que é uma lei mais poderosa. Yep. É por acaso. Yeah, by chance. Yes. This one we are all engaging by accident. Essa aqui nós estamos todos engajados por acaso. And this one we have to engage with a definite affirmative action. E essa nós temos que engajar com uma ação definitiva e afirmativa. And we are often very resistant to engaging this law. E frequentemente estamos muito resistentes a engajarmos nessa lei. Because it requires a deep state of humility. Porque requer estado profundo de humildade. And so we get forced into engaging this law. Nessa aqui nós somos forçados a engajar. Because engaging that law requires no humility. Porque se engajar nessa lei não requer humildade. Or very little humility. Ou muito pouca humildade. So let's discuss the law here, the law of repentance and forgiveness. Vamos discutir essa lei, a lei do arrependimento e do perdão. And then we'll compare it a bit more to the law of compensation. E então vamos compará-la pouco mais com a lei da compensação. And then what we were hoping to do tomorrow is talk to some spirits. E o que esperamos fazer amanhã é falar com alguns espíritos. Who want to learn about these laws. Que querem aprender sobre essas leis. And in having these discussions with these spirits, em ter essas discussões com esses espíritos, we'll be able to help them see what law they've been engaging. Poderemos ajudá-los a ver em que leis eles estão engajados. And how to engage the law of repentance and forgiveness. E como se engajar na lei do arrependimento e do perdão. And in doing so, we will all learn how to do it ourselves. E fazendo isso, todos nós vamos aprender também a como fazer. So let's look more closely at the law of repentance and forgiveness. Então vamos olhar pouco mais de perto a lei do arrependimento e do perdão. Now the law, as the name suggests, has two sides. A lei, como o nome sugere, tem dois lados. There is the side that's engaged by God. Tem o lado que é engajado por Deus. And then there's the side that's engaged by our soul. E o lado que é engajado pela nossa alma. Or it would be better to say to make it more personal. Seria melhor dizer para tornar mais pessoal. My soul. A minha alma. Now, it's very important for me to understand that there are two sides to this law. É muito importante que eu entenda que existem dois lados para essa lei. One side is really easy. Lado é bem fácil. Because it involves God. Porque envolve Deus. And God's emotions. E as emoções de Deus, which are always loving and perfect. Que são sempre perfeitas e amorosas. The other side is very hard. O outro lado é muito difícil. Because it engages our soul. Que engaja a nossa alma. And we are very imperfect. E nós somos muito imperfeitos. And often becoming more imperfect by the minute. E cada vez ficando mais imperfeito a todo minuto. And as a result, the part that's on our that we need to play. E como resultado disso, a parte que temos que fazer is the most difficult to make happen. É a parte mais difícil. If you think about it too, just imagine for a moment there's another person here. Imaginem aqui que tem uma outra pessoa. Other person's soul. A alma de outra pessoa. Other souls. If we wished to be sorry for our actions, se nós queremos sentir arrependidos, né? Se a gente quer se sentir arrependido pelas nossas ações, then we would want to feel about things that we have done to others. Então vamos querer sentir aquilo que causamos aos outros. And what would you do if you were truly sorry? E o que você realmente faria se estivesse muito arrependido? Let's say you had a best friend. Então imagina que você tinha uma amiga, melhor amiga, that you had hurt deeply through one of your actions. Que você machucou profundamente através de uma das suas ações. What would you do and feel? O que você faria? O que você sentiria? Any ideas? Well, initially you may feel guilt. Culpa, sim. Inicialmente você pode sentir culpa. That's telling you you've done something wrong. Isso mostra que você fez algo errado. But is guilt an emotion that causes you to fix the relationship? Mas a culpa é uma emoção que pode resolver a questão do relacionamento? In a lot of ways, guilt is a selfish emotion. Em muitas maneiras, a culpa é uma emoção egoísta. Because it doesn't cause you to act. Porque não faz você agir. And it makes you believe that you feel worse. E faz você acreditar que você se sente pior than the person you hurt. Do que a pessoa que você machucou. Entendeu? Ter conhecimento do que fiz. So initially we would want to acknowledge, wouldn't we, that we've done something? Primeiro queremos conhecer, saber que fizemos algo de errado. But would acknowledgement reconhecer. Would acknowledgement cure the problem? Mas reconhecer irá curar o problema? This person still feels hurt. Essa pessoa ainda está machucada. And we might say to them, I know that I've hurt you. Podemos dizer para ela, eu sei que eu te machuquei. And they will probably say in return, so? E eles vão responder, e daí? What are you going to do about it? O que você vai fazer a respeito? So while acknowledgement is important, embora o reconhecimento seja importante, there must be a lot more depth to our acknowledgement. Tem que haver muito mais profundidade nesse reconhecimento. Before the other person will feel that we're sorry. Antes que a outra pessoa sinta que estamos arrependidos. So the word repentance is mentioned. In Portuguese, it's the same word for sorry. Is it? Yeah. Yeah. But let's define repentance. Mas vamos definir o que é arrependimento. What does it really mean to be sorry? O que realmente significa estar arrependido? Mary? Eu gostaria de sentir o que a outra pessoa sentiu. Yes, so you would want to feel, you would want to know the feeling of how they feel. Você vai querer saber qual é como é que é a emoção do que o outro sentiu. Does that make sense? Yeah, so this person would want to know how this person feels but not just know, but they want to be able to feel how this person feels. Então essa pessoa vai querer saber o que, como a outra se sente, mas não é saber mentalmente, é saber, é sentir o que a outra pessoa sentiu. How can you know how hurt this person is? Como você pode saber quão machucada essa pessoa está? If you can't feel how they would feel. Se você não está conseguindo sentir o que elas estão sentindo. So you need to be able to feel how they feel. Então você tem que ser capaz de sentir como ela se sente. To truly acknowledge what you've done. Para reconhecer verdadeiramente o que você fez. Okay. Eu acho que eu gostaria de consertar e desfazer o que eu fiz. Yes, this is very important. Então eu quero desfazer e consertar através do arrependimento. So the word repentance, and it's sad that we don't have an appropriate translation, because in Portuguese, I would like to get the feeling that there are two actions in repentance. E o repentance, que é o arrependimento em si. Ok. Pesaroso. É pesaroso, triste a respeito do seu ato. Triste. É pesaroso. Quando você está sorry, você está pesaroso a respeito. It's like when you're sorry, it's like you're sad for the action that you've taken. Yes, there are two parts to this word repentance in English, and if we can reflect this in Portuguese. So the first part is the sorrow, is the deep grieving, intense emotional experience of sadness. Então é desolação profunda, uma emoção profunda de tristeza. Então essa é a primeira parte do arrependimento. So remember in the car we spoke of the overwhelming emotion. Então é a emoção que toma conta, que a pessoa não consegue evitar essa emoção, ela é mais forte do que tudo. Which is larger than what you believe you can even handle. É maior do que você acha que pode suportar. So that's one part of repentance. Então essa é uma parte do arrependimento, sentir essa emoção, essa intensidade. The second part of repentance is a desire to repair the wrong. A segunda parte é o desejo de consertar o erro. To fix it. Consertar. Now to fix it, can you see that you would have to find out why you broke it? Para consertar você vai ter que descobrir o porquê que você quebrou. In other words, you would have to find out why your soul took the action to cause this hurt. Você vai ter que descobrir o porquê que a sua alma teve essa atitude que machucou a outra alma. Does that make sense to everyone? Yeah. So if you only had this deep grief, se você só teve esse profundo pesar, essa desolação profunda, but you had no desire to repair the reason why you caused the sorrow. E você não teve nenhum desejo de consertar a razão que fez com que você causasse todo esse problema. Then you are not yet repentant. You're not yet truly sorry. Você não está realmente arrependido. And this is what if this person can feel that from you. E se essa pessoa consegue sentir isso vindo de você? And the person and you said I'm really really sorry. Let's say I cut up her dress. Então vamos dizer que eu peguei o vestido dela e cortei todo. In my anger and rage. Quando eu estava com muita raiva. And then I felt this terrible feeling of true deep sorry. Depois eu senti essa emoção terrível, esse pesar terrível por ter feito isso. If I was really sorry, what would I do? Se eu estivesse realmente arrependido, o que eu faria? Wouldn't I buy her another dress? Eu não compraria um novo vestido para ela? If I was truly sorry, I would. Se eu tivesse realmente arrependido, eu faria isso. Now this person would then feel that I am really sorry. Essa pessoa sentiria que realmente eu estava arrependido. And in fact, with my relationship with this person, it would help them forgive me. E de fato, na minha relação com essa pessoa, ajudaria ela a me perdoar. If they saw that I was that sorry. Se ela enxergasse que realmente eu estava tão arrependido. Yep. Mary? Something I find with myself is repentance. With what I call repentance is that I want to fix it, but I don't want to feel the deep grief and sorrow. Exactly. It is, yes. Okay, I think you're going to have to cut in half. So ok, uma coisa que eu vejo na minha situação é que eu quero consertar o problema sem sentir essa dor profunda. Especialmente a dor que a outra pessoa sentiu como resultado da minha ação. Uhum. Isso é um processo ligado à culpa? Yes, if we desire only to fix something. Sim, se nós desejamos somente consertar a situação. And we have not gone through the deep sorrow. E não passamos ainda pelo arrependimento profundo e a tristeza. Then how can we know what to fix? Então como vamos saber o que consertar? Because we are yet to understand the damage we have done. Porque ainda temos que entender o dano que causamos ao outro. It's only by feeling the deep grief and sorrow. É só através do sentimento desse profundo pesar. We understand the true extent of the damage. E que vamos entender a extensão profunda, verdadeira do dano que causamos. And therefore, what we can really do to fix it. E sabermos realmente o que podemos fazer para consertar. And remembering, fixing it is not fixing it for the other person. Lembre que consertar não é consertar para a outra pessoa. It's removing from our soul the cause as to why we took the action. É a remoção da nossa alma, a causa que fez com que tomássemos essa atitude. So in the case of me cutting up my friend's dress. Então no caso de eu cortar o vestido da minha amiga. In a fit of rage. Num acesso de raiva. I would need to find out why I was so angry. Eu teria que descobrir por que eu fiquei tão brabo. And I would probably find that I'm so angry because I am jealous or some other such emotion. E eu vou descobrir que talvez eu estava com tanta raiva por inveja ou outro tipo de emoção. And if I really want to fix this problem permanently, e se eu realmente quero consertar esse problema de forma permanente, I would have to remove this jealous emotion from me. Eu vou ter que remover essa emoção de ciúme de dentro de mim. Before I could stop doing this to my friend. Antes que eu consiga parar de fazer isso para minha amiga. Because while this emotion exists in me, porque enquanto essa emoção existe dentro de mim, there might be future times when I get angry. Pode ocorrer no futuro que eu fique bravo de novo. And I decide to cut up another dress. Eu resolva cortar outro vestido. Or do something else that harms her. Ou fazer outra coisa que machuque alguém. When I find the real cause within myself. Quando eu achar a causa real dentro de mim. And I release from myself the reason why I have done this thing. E eu liberar de mim mesma o motivo pelo qual eu fiz isso. There is now no longer any risk of me doing it ever again. Agora não há risco nenhum de eu fazer isso novamente. The problem will be permanently fixed. O problema será consertado permanentemente. So maybe we should add down fix it permanently. Então talvez tenhamos que colocar aqui consertar permanentemente. When we have a desire to fix it permanently, quando temos o desejo de consertar permanentemente, we do not focus on trying to make the other person feel good again. Nós não focamos em tentar fazer outra pessoa se sentir bem de novo. But rather we focus on trying to remove from our own soul. Mas no caso nós vamos focar em tentar remover da nossa alma the entire reason why we took the action in the first place. A razão total do motivo pelo qual tivemos essa ação. Once we do that, this person will feel the change. Uma vez que façamos isso, essa pessoa vai sentir a mudança. And they will know that the problem has been permanently fixed. E eles vão saber que o problema foi consertado permanentemente. And when you think about it, that is the only time they can really trust you. E se você pensar nisso, esse é o único momento que eles vão poder realmente confiar em você. If you do some damage to the other person, se você causar dano para outra pessoa, without going through these two steps, sem passar por esses dois passos, the person will feel that something is not right. A pessoa vai sentir que algo não está certo. And while they might forgive you, e embora eles possam perdoar você, they may not ever trust you again. Eles podem nunca confiar em você de novo. Because the reality is, while the cause remains in your soul, porque a realidade é que enquanto a causa permanece na sua alma, you are untrustworthy. Você não é confiável. And you will probably do the same thing again. E provavelmente você vai fazer isso de novo. Mary? Mm-hmm. Que às vezes eu sinto que tento consertar o problema. mesmo sabendo a causa dentro de mim, mas não curei ainda. Mas eu uso o controle para não danificar alguém de novo. Mas a lei da compensação, na verdade, atua sobre a causa, né? E mesmo que eu não realize a ação novamente, se a causa está dentro de mim, eu continuo danificando a minha própria alma. E você permanece na mesma condição naquela coisa em específica. Yes. Como engajar nessa lei? Então vocês podem ver pela interação com essa pessoa. Existem dois passos que temos que tomar principais. Mas são passos que têm que ser tomados com o coração puro. Não é algo que podemos criar. Não podemos falsificar. I just want to stop for a second. Denny, what's our lunch situation? Are we 10 minutes, is it? Yep. All right. So what we need to do is understand that these two things O que precisamos fazer é entender que essas duas coisas have to come from our own desire to do them. Tem que vir do nosso desejo de fazê-los. E a lei do arrependimento e do perdão é tudo a ver com o seu desejo. É sobre o seu desejo de saber o dano que você causou. Não só para os outros, mas para você mesmo também. So this can be engaged with God. Isso pode ser engajado com Deus. As far as it depends upon us, à medida do que depende de nós, repentance comes from us. O arrependimento vem de nós. And it is a two-step process. É um processo de dois passos. Involving these two things. Envolvendo essas duas coisas. When we feel feelings of repentance, quando sentimos emoções de arrependimento, and in particular we direct them to God, e em especial direcionamos esses sentimentos para Deus, then God responds. Então Deus responde by helping us feel the feeling, nos ajudando a sentir a emoção, which is a feeling of forgiveness, nos passando sentimento de perdão. Now God has already forgiven every one of our actions. Deus já perdoou todas as nossas ações. But we will not feel that God has forgiven. Mas nós não vamos sentir que Deus nos perdoou. Unless our soul enters a state of repentance. A não ser que a nossa alma entre no estado de arrependimento. This is a very interesting thing. Isso é algo muito interessante. If I could liken it to other emotions. Se eu posso associar isso a outras emoções. I will not feel loved, eu não vou me sentir amado, even if somebody else loves me, mesmo que se alguém me ame, unless I am open to receiving the feeling of love. Se eu não estiver aberto para sentir a emoção de amor. In the same regard, I will not feel forgiven. Da mesma maneira, eu não vou me sentir perdoado. Unless my soul is open to the feeling of being forgiven. A não ser que a minha alma esteja aberta para o sentimento de ser perdoado. And the action inside of myself. E a ação dentro de mim. That causes me to be open to the feeling of forgiveness. Que me torna aberto ao sentimento do perdão. Is repentance. É o arrependimento. In other words, I must become truly repentant. Em outras palavras, eu tenho que me tornar realmente arrependido. Before I will feel the emotion of forgiveness. Antes de eu sentir a emoção do perdão. From God. Que vem de Deus. And this is a very important thing to attempt to understand. Isso é muito importante tentar entender. You see, God has already forgiven. Vocês enxergam que Deus já nos perdoou. God already forgives each of us the instant we take unloving actions. Deus nos perdoa no instante que tomamos ações não amorosas. But we will not feel the calming effect of forgiveness. Nós não vamos sentir o efeito calmante do perdão. Unless we ourselves see what we have done. A não ser que nós possamos enxergar o que fizemos. Or we acknowledge what we've done. Ou reconhecemos o que fizemos. And we feel a deep grief and overwhelming sorrow. E sentimos pesar profundo que toma conta de nós, of what we have done, pelo que fizemos, and we have a desire, e também temos o desejo, to find the emotion inside of our soul, de encontrar a emoção que está dentro da nossa alma, that caused us to do what we've done, que fez com que fizéssemos o que fizemos para a pessoa. Once we do these things, uma vez que façamos essas coisas, our soul becomes open. A nossa alma se abre. And once our soul is open, e uma vez que a nossa alma esteja aberta, we will feel the feeling of forgiveness. Nós vamos sentir a emoção do perdão. Welcome. Does that make sense to everyone so far? Isso faz sentido para todo mundo até aqui? If we just wait till they take a seat. Okay. That's okay. That's okay. This deep repentance is not a rational mental thing. Yeah, you have to know a lot about yourself to know why you have taken such action. Exactly. It involves two things. Envolve duas coisas. It involves using your logic. Envolve usar a sua lógica. And it involves using your heart. E envolve usar o seu coração. Logic alone will not lead you to repentance. A lógica sozinha não vai levar você para o arrependimento. And if you just follow your heart, e se você só seguir seu coração, often there are injured emotions in your heart. Frequentemente existem emoções lesionadas no seu coração. And so you will not recognize the unloving emotion. Então você não vai reconhecer a emoção que está em desarmonia com o amor. You need a combination of both to understand what you have done. Você precisa de uma combinação das duas coisas para entender o que você fez. It's no good saying to a person that must have hurt you. Não importa dizer para a pessoa, ah, isso deve ter doído. When you can't feel how it would have hurt them. Se você não consegue sentir de que maneira que machucou a pessoa. There has to be a feeling associated with the logic. Tem que haver um sentimento associado com a lógica. And this is very important to understand about the feeling of repentance. Isso é muito importante para entender sobre o sentimento de arrependimento. So we need to engage both our heart and our head. Então temos que engajar ambos. A cabeça e o coração. And as we do that, we will often find the emotion inside of our soul that caused the action. E ao fazermos isso, nós vamos frequentemente achamos a emoção que na nossa alma que fez com que tomássemos essa atitude. And we can use our mind to help our heart feel it. E podemos usar a nossa mente para ajudar o nosso coração a sentir. Many of us use our mind to help our heart deny it. Muitos de nós usam a mente para ajudar o nosso coração a negar. In other words, we use our mind to shut down our feelings. Usamos a nossa mente para bloquear as nossas emoções. But it is much better for our soul if we use our mind to open up our feelings. Mas é muito melhor para nossa alma se usarmos a nossa mente para abrir as emoções. Now, some of the ways we use our mind to shut down our feelings are that we judge our feelings. Uma das maneiras que fazemos para bloquear nossas emoções é julgar as nossas emoções. Or we worry in our mind that other people will laugh at us with the feeling. Ou nos preocupamos na mente que as outras pessoas vão rir das nossas emoções. And this is a way that we shut down our feelings. E essa é uma maneira de bloquear as nossas emoções. We become more concerned about what everybody else thinks. Ficamos mais preocupados com o que os outros pensam. Than actually having the feeling. Do que na verdade sentir a emoção. And this is not very good for repentance. Isso não é muito bom para arrependimento. So for example, if you're a mother, por exemplo, se você é uma mãe, and you start to notice the damaging things you've done to your children. E você começa a observar os danos que você causou aos seus filhos. And you become truly repentant. E você realmente se arrepende. You'll find many other mothers around you. Você vai ver que muitas outras mães ao redor de você will try to convince you that those things were not damaging. Vão tentar convencer você que aquelas coisas não fizeram mal aos seus filhos. And the reason why is they don't want to feel the same feelings. O motivo é porque elas não querem sentir essas emoções também. So what they will try to do is convince you. O que elas vão tentar fazer é convencê-la. That the thing you've now recognized as truth. Que aquilo que você reconhece agora como sendo verdade. Is not true. Não é verdade. And they'll try to convince you that there's no need for repentance. E vão tentar convencê-la que não há necessidade de se arrepender. And this is how many of us stay out of repentance. E essa é a maneira que muitos de nós fica fora do arrependimento. We allow other people in our environment. Nós permitimos que as pessoas no nosso ambiente to shut down the process of repentance. Desliguem o processo do arrependimento that begins within us, que está começando dentro de nós, because we're worried about what everybody else thinks about it. Porque estamos preocupados com o que todo mundo pensa a respeito disso. And sometimes too we're worried about being humiliated or controlled. E também ficamos preocupados em sermos humilhados ou controlados. And we're worried that if we are truly expressive of what we've done, e sentimos preocupação se expressarmos o que realmente fizemos, that other people will condemn us in some way. Que as outras pessoas vão nos condenar de alguma maneira. And often they do. E frequentemente elas fazem isso. And this is the reason why most people revert back to this other. Esse é o motivo que muitas pessoas revertem para essa outra lei. Revert back to the law of compensation. Para a lei da compensação. Because they do not want to engage these other emotions. Eles não querem se engajar e sentir essas outras emoções. And then they become resistive to repentance. Então eles ficam resistentes ao arrependimento. And now the law of compensation is going to do its work. E daí então a lei da compensação começa a fazer seu trabalho. Because our soul is unwilling. Porque a nossa alma não sente vontade, não quer. This law is for the unwilling soul. Essa lei é para a alma que não tem vontade. And this law is for the willing soul. E essa lei é para a alma que sente vontade. E se não temos consciência de quanto sofrimento que causamos para alguém? If you are not aware of how much suffering you've caused others, se você não tem consciência do quanto de sofrimento que você causou aos outros, then you have not begun repentance. Então você não começou o arrependimento. Because the reality is every person who is repentant, na verdade, toda pessoa que se sente arrependido, is fully aware of everything they've done to others. Tem total consciência de tudo que fez para os outros. The beauty of this process of becoming aware. A beleza desse processo de se tornar consciente é que torna a nossa alma mais sensível a ações não amorosas. And this is a very powerful thing that can happen to our soul. Isso é algo muito poderoso que pode acontecer para nossa alma. So if you're in a state where you're unaware, se você está num estado que não tem consciência, then you are automatically being guided by the law of compensation. Você está sendo automaticamente guiado pela lei da compensação. Until such time as you have a desire to be aware. Até o momento em que você tem o desejo de se tornar consciente. Remember, as soon as you begin to have a desire, lembra que no momento que você começa a ter o desejo, you are now changing over from an unwilling soul to a willing soul. Você está passando de uma alma que não tem vontade para uma alma que tem vontade. And as a result, you are now starting to engage the law of repentance. E como resultado disso, você está agora engajando na lei do arrependimento. The reality for most of us is that we are unaware of many of the damaging things we have done. A verdade para a maioria de nós é que nós não temos consciência dos danos que causamos aos outros. But if you pray to God, long to God. Se você rezar para Deus, pedir para Deus. To know from God what are the things that you've done. Para saber de Deus quais foram as coisas que você fez. Then God will present them to you as fast as you are able to handle. Então Deus vai lhe apresentar isso na velocidade que você tem capacidade de suportar. And God will help you to become more aware. E Deus vai lhe ajudar a tornar cada vez mais consciente. It is only our resistance. É só a nossa resistência that causes us to have a lack of desire. Que faz com que tenhamos uma falta de desejo. And the only reason why we resist. E o único motivo pelo qual resistimos is generally because we're afraid. É geralmente porque temos medo. And then we don't want to know the truth. E não queremos então saber a verdade. So, desire and humility precede repentance. Então desejo e humildade precedem o arrependimento? Yes, in fact, desire precedes most things. De fato, o desejo precede a maioria das coisas. You don't even get out of bed in the morning without a desire. Você nem levanta da cama de manhã sem ter o desejo. And you don't eat without a desire. Você também não come sem desejo. And you don't drink without a desire. Não bebe sem o desejo. So desire is a very important emotion that we need to embrace. Então o desejo é uma emoção muito importante que temos que abraçar. Humility is a more difficult emotion to embrace. A humildade é uma emoção mais difícil de abraçar. Because it requires that we become truly knowledgeable of how we currently are. Que requer que conheçamos exatamente como nós estamos no momento. It requires that we see ourselves accurately. Requer que nos enxergamos apuradamente. Not from our own perspective. não somente da nossa perspectiva, but from God's. Mas da perspectiva de Deus. And this is very, very difficult. Isso é muito difícil. So humility is a very important quality to develop as well. Então a humildade é uma qualidade muito importante para desenvolver também. If we're ever going to be repentant. Se vamos em algum momento estar arrependidos. In fact, a person who is not humble, de fato, uma pessoa que não é humilde, will never be able to admit they have done something wrong. Nunca vão conseguir admitir que fizeram algo errado. And therefore never be able to engage the law of repentance. Então nunca vão poder se engajar na lei do arrependimento. And so the law of compensation will grind away. Então a lei da compensação vai esmagando eles. Upon their unwilling soul. Esmagando a alma que não tem vontade. Until such a time as they choose to become repentant. Até o momento que eles decidam se tornar arrependidos. So one of the most powerful things we can do with our life. Então uma das coisas mais poderosas que podemos fazer com a nossa vida is to desire to know everything that we have done. É desejar saber tudo o que fizemos that is out of harmony with love. Que não está em harmonia com o amor. And then the second more powerful thing we can do with our life. E a segunda coisa mais poderosa que podemos fazer com a nossa vida is to become repentant for everything that we have done out of harmony with love. É ficarmos arrependidos de tudo que fizemos que estava em desarmonia com o amor. Now I think our 10 minutes is up. Acho que terminaram os nossos 10 minutos. So we have I think there's a luncheon downstairs, isn't there? Yeah. Acho que tem um almoço lá embaixo. So we might have a break now, so we can go to the toilet and so forth. Para ir ao banheiro. Yeah. And we begin after lunch again. Thank you. Sure, you can.